Este é um alerta CN. Um incêndio no concelho da Covilhã, freguesia de Verdelhos, começou pelas 2:30 da tarde. Neste momento estão 200 operacionais no terreno, no combate às chamas. O jornalista da CMTV, Alexandre Salgueiro, está a acompanhar. Boa tarde, Alexandre. Qual é o ponto de situação neste momento deste incêndio? Boa tarde, neste momento continua a lavrar com uma frente com quase 5 km de extensão, como podemos ver. É em pleno Parque Natural da Serra da Estrela, começou por volta de... Estamos então a acompanhar neste momento em direto as primeiras imagens possíveis do incêndio na Covilhã, na freguesia de Verdelhos. Há registro então de 200 bombeiros no combate às chamas, um incêndio que deflagrou pelas 2:30 da tarde. Desde então está a lavrar uma frente ativa, como podemos ver nas imagens. Temos então imagens e o nosso jornalista Alexandre Salgueiro. Já relatou o essencial, infelizmente é o que está efetivamente a acontecer. É uma situação preocupante. A nossa primeira preocupação é, de facto, evitar que este incêndio se propague às povoações, salvaguardar em primeiro lugar as pessoas e depois o património delas. E é isso que está a fazer. Queria, enfim, agradecer e louvar o trabalho que está a ser efetuado pelos bombeiros voluntários e pela Proteção Civil. Os meios aéreos são os disponíveis e estão a atuar. Temos aqui à nossa frente um novo posto de comando da Proteção Civil para coordenar os meios neste teatro de operações. E, portanto, resta-nos esperar que, de facto, os meios disponíveis, os meios humanos e técnicos, enfim, funcionem. Designadamente, depositamos muita esperança naquilo que poderá ser feito com os meios aéreos.